As sombras da noite se alongam suavemente sobre a terra, trazendo consigo o manto aveludado do silêncio que convida cada alma ao recolhimento sagrado sob o olhar atento do Criador. Enquanto as estrelas começam a pontilhar o infinito com sua luz serena, somos chamados a deixar de lado as ferramentas do cansaço, os ruídos do mundo e as poeiras que acumulamos ao longo do caminho, permitindo que o frescor da brisa noturna lave nossas preocupações. Este é o momento sublime de nos refugiarmos no esconderijo do Altíssimo, onde o tempo parece parar e apenas a batida do coração em sintonia com o céu importa, reconhecendo que a escuridão lá fora não é um abismo, mas o berço onde Deus prepara o nosso descanso. Ao meditarmos nas palavras de Isaías, capítulo 41, versículo 10, sentimos o calor de uma promessa que não falha, pois Ele nos diz para não temer, pois está conosco, e para não nos assustarmos, pois Ele é o nosso Deus que nos fortalece, nos ajuda e nos sustenta com sua destra fiel. A noite não é o fim, mas a pausa necessária para quem confia que o propósito firme gera a paz perfeita, aquela que excede todo o entendimento e que guarda nossos pensamentos em Cristo Jesus enquanto o mundo dorme. É fundamental que permaneçamos unidos em espírito até o último suspiro desta oração, pois há um mover sobrenatural reservado para aqueles que não desistem, pois Deus acredita em nosso potencial e deseja realizar uma obra de renovo e restauração profunda em nossas vidas durante estas horas de entrega. Vamos entregar cada fardo, cada lágrima invisível e cada sonho interrompido, sabendo que a proteção divina nos cerca como uma muralha inabalável e que o perdão do Pai limpa nossas vestes para que a nossa alma brilhe mais forte que o amanhecer que virá. Entreguemos nosso ser por inteiro, mergulhando na certeza de que somos amados com um amor eterno que não dormita nem vacila, preparando o terreno do nosso coração para as sementes de vitória que serão regadas enquanto repousamos. Amados, curta o vídeo e compartilhe se Deus tocar no seu coração para que esta mensagem possa chegar a mais vidas. Neste momento, vamos orar. Pai de infinita bondade, ao avançarmos para o âmago desta noite, buscamos o renovo espiritual necessário para despertar com a alma revigorada e pronta para o amanhã. Suplicamos o teu toque revivificante, aquele capaz de soprar vida nova sobre os ossos cansados e sobre os sonhos que porventura tenham adormecido sob o peso das frustrações terrenas. Imaginamos tua luz penetrando as camadas mais densas do nosso cansaço, trazendo à tona uma força que não conhecíamos, fundamentada na promessa de que as tuas misericórdias se renovam a cada nova manhã que desponta no horizonte. Desejamos que este tempo de repouso seja uma oficina divina, onde o Senhor ajusta as engrenagens de nossa fé e alinha nossos passos com o destino glorioso preparado para nós. Declaramos que o desânimo não encontrará morada em nosso peito, pois a esperança em Ti é como uma âncora firme que nos prende à eternidade enquanto o mundo oscila ao nosso redor. Oramos para que o frescor do Teu Espírito nos envolva, eliminando todo o resquício de amargura que o dia tentou plantar em nosso terreno emocional. Somente em Tua presença encontramos o combustível para prosseguir com alegria, mesmo quando as circunstâncias parecem contrárias ao que acreditamos e confessamos. Confiamos que o Senhor está trabalhando em nosso interior enquanto o silêncio domina a casa, preparando-nos para um amanhecer cheio de novas oportunidades e grandes milagres. Senhor da sabedoria, imploramos o discernimento necessário para lidarmos com as escolhas futuras que se apresentam diante de nós, como desafios constantes. Pedimos clareza de pensamento e uma percepção aguçada para distinguirmos entre o que é urgente e o que é verdadeiramente importante para o nosso crescimento espiritual e pessoal. Desejamos caminhar sob a orientação de Ti, evitando atalhos perigosos que prometem facilidades, mas que nos afastam do centro da Tua vontade soberana. Lembramos das palavras registradas em Provérbios capítulo 3, versículo 5, que nos orientam a confiar no Senhor de todo o coração
e a não nos estribarmos em nosso próprio entendimento limitado. Pedimos que a tua voz ecoe em nossa mente com tanta nitidez que não reste espaço para dúvidas ou hesitações paralisantes no momento de agir. Oramos por uma mente governada pela paz, capaz de tomar decisões estratégicas em momentos de pressão, sem perder a doçura ou a integridade de caráter. Suplicamos que o Senhor nos mostre os caminhos da retidão, protegendo-nos de alianças erradas e de investimentos que não glorificam o teu nome santo. Confiamos que a sabedoria que vem do alto será a nossa guia, tornando-nos prudentes como as serpentes e simples como as pombas em todas as nossas interações cotidianas. Deus de todo poder, buscamos a força necessária para enfrentar o dia seguinte com coragem inabalável, sabendo que as batalhas pertencem ao Senhor, mas a vitória é dada aos teus filhos. Pedimos que o medo seja banido de nosso vocabulário, dando lugar a uma confiança audaz que nos permite avançar, mesmo quando as muralhas parecem intransponíveis aos olhos humanos. Desejamos ser revestidos de uma armadura espiritual resistente, capaz de suportar os ventos da adversidade e os ataques daqueles que não compreendem a nossa fé em Ti. Oramos por um coração intrépido, que não recua diante das dificuldades, mas que vê em cada obstáculo uma plataforma para a manifestação do Teu poder sobrenatural. Suplicamos que a Tua mão direita nos sustente, dando-nos firmeza nos passos e autoridade nas palavras, para que sejamos luz no meio das trevas. Imaginamos a coragem de Josué sendo derramada sobre nós agora, ouvindo o Teu comando, para sermos fortes e corajosos, porque o Senhor está conosco por onde quer que andemos. Declaramos que somos mais que vencedores em Cristo Jesus e que nenhuma ferramenta preparada contra nós terá sucesso no dia de amanhã. Confiamos que o Senhor já preparou o terreno para a nossa vitória, enviando os Teus anjos para aplainar as veredas e abrir as portas que estavam trancadas. Pai Santo, rogamos pela purificação completa de nossa alma e de nossa mente antes de mergulharmos no descanso profundo que o Senhor reservou para nós. Desejamos que todo o entulho emocional acumulado nas últimas horas seja removido pelo fogo do Teu Espírito, deixando apenas o que é puro, edificante e verdadeiro. Oramos para que o Senhor filtre nossos pensamentos, eliminando as sementes de ansiedade, de inveja ou de orgulho que possam ter sido lançadas pelo inimigo. Suplicamos uma lavagem espiritual que alcance o subconsciente, curando feridas que ainda tentam ditar o nosso comportamento ou as nossas reações automáticas. Pedimos que a Tua santidade seja o ambiente onde a nossa mente repousa, blindando-nos contra as sugestões malignas que tentam roubar a nossa paz durante a madrugada. Desejamos que o nosso coração seja como um jardim regado, onde as flores da paciência, do amor e da bondade possam florescer livremente sob o Teu cuidado. Oramos pela remoção de toda a carga de estresse, permitindo que os músculos do corpo relaxem e que o espírito se eleve em adoração silenciosa. Confiamos que a Tua presença em nós é um agente purificador constante, garantindo que despertemos com uma visão clara e um propósito renovado para servir a Ti. Senhor das revelações, pedimos que durante esta noite o Senhor nos conceda sonhos edificantes e direções divinas que orientem o nosso futuro de forma sobrenatural. Desejamos que o nosso sono seja um canal de comunicação entre o céu e a terra, onde segredos do Teu coração são revelados ao nosso espírito atento. Oramos para que o Senhor nos dê instruções claras sobre como resolver problemas, como ajudar o próximo e como expandir o Teu reino aqui na terra. Suplicamos que o Espírito Santo nos traga visões de esperança, mostrando-nos o fim glorioso de situações que hoje parecem sem saída ou solução. Pedimos que o Senhor feche a nossa mente para pesadelos e opressões, abrindo-a apenas para a Tua voz suave, que traz consolo e direcionamento estratégico. Desejamos que, ao acordar, tenhamos a lembrança nítida daquilo que o Senhor nos falou no íntimo, para que possamos agir com a certeza de quem ouviu do Altíssimo. Oramos por revelações que nos alertem sobre perigos ocultos e que nos encorajem a seguir adiante com fé naquilo que ainda não vemos. Confiamos que o Senhor fala por meio de visões noturnas, como fez com os patriarcas e profetas.
e acreditamos que também somos alvos da tua instrução especial. Deus soberano, manifestamos nossa fé inabalável em tua soberania absoluta sobre todas as esferas da nossa vida. Reconhecendo que nada escapa ao teu controle amoroso, desejamos que esta confiança seja o travesseiro onde encostamos a nossa cabeça, sabendo que aquele que cuida do universo cuida também de cada detalhe do nosso ser. Oramos para que a nossa vontade seja submetida à tua, de modo que encontremos descanso na certeza de que o Senhor sabe o que é melhor para nós em cada momento. Suplicamos que o Senhor governe as circunstâncias ao nosso redor, fazendo com que todas as coisas cooperem para o nosso bem, conforme prometido em tua palavra eterna. Pedimos que a nossa fé não vacile diante do silêncio, mas que se fortaleça no conhecimento de que o Senhor trabalha em favor daqueles que nele esperam pacientemente. Desejamos viver em uma dependência total de ti, largando as rédeas da nossa existência e permitindo que o teu Espírito nos conduza para as águas tranquilas da tua providência. Oramos por um coração que descansa na soberania divina, livre da necessidade de controlar o incontrolável ou de entender os mistérios que pertencem apenas ao Senhor. Confiamos que a tua mão poderosa está escrevendo a nossa história com tintas de glória, e por isso dormimos na paz de quem sabe que o autor da vida é fiel. Pai da eternidade, rogamos por um fortalecimento sobrenatural para a nossa alma, que muitas vezes se sente exaurida pela repetição das lutas diárias e pelas pressões externas. Desejamos que a tua força nos envolva como um manto protetor, restaurando o vigor espiritual que nos permite subir com asas como águias sobre as tempestades da vida. Oramos para que o Senhor derrame óleo fresco sobre nós, curando o cansaço que a medicina humana não consegue atingir, porque sua origem é na alma. Suplicamos que a alegria do Senhor seja a nossa fortaleza real, expulsando toda a apatia e o desânimo que tentam nublar o nosso brilho interior. Pedimos que o Senhor nos ajude a correr e não nos cansar, a caminhar e não desfalecer, mantendo o foco no prêmio da nossa soberana vocação em Cristo Jesus. Desejamos que esta noite seja um tempo de recarga espiritual profunda, onde bebemos da fonte da vida que nunca seca e que sacia toda a nossa necessidade de sentido. Oramos por uma renovação em nosso ânimo, para que amanhã possamos ser suporte para os que estão ao nosso lado, transmitindo a paz que recebemos de ti. Confiamos que o Senhor é aquele que renova as nossas forças, dando vigor ao que não tem nenhum, e multiplicando a capacidade de quem se sente pequeno diante do mundo. Senhor da verdade, pedimos que a tua palavra seja o alicerce sobre o qual construímos o nosso descanso e a nossa esperança para os dias que virão. Desejamos que as Escrituras Sagradas ecoem em nosso subconsciente, trazendo à memória as promessas de vitória que o Senhor registrou para o teu povo escolhido. Oramos para que o Salmo 121, versículo 4, se torne uma realidade viva em nossa mente, lembrando-nos de que o guarda de Israel não tosqueneja, nem dorme, enquanto nós repousamos. Suplicamos que a verdade divina desminta todas as mentiras que o mundo tentou nos contar sobre quem somos, ou sobre o que somos capazes de realizar em ti. Pedimos que o Senhor nos ensine a meditar na tua lei de dia e de noite, para que sejamos como árvores plantadas junto a ribeiros de águas que dão fruto no tempo certo. Desejamos que a nossa alma se alimente do pão vivo que desceu do céu, encontrando sustento para as batalhas espirituais que enfrentamos em nossa jornada terrena. Oramos para que a tua palavra purifique o nosso entendimento, removendo as escamas que nos impedem de enxergar as maravilhas da tua graça em cada detalhe da vida. Confiamos que a tua promessa é o nosso porto seguro, a rocha inabalável que nos mantém firmes, mesmo quando o chão ao nosso redor parece tremer. Deus de amor, buscamos a sabedoria necessária para cultivar relacionamentos saudáveis e cheios de paz com todos aqueles que cruzam o nosso caminho diariamente. Desejamos que o Senhor nos ensine a amar como tu amas, com paciência, bondade e um coração disposto ao perdão e à compreensão mútua,
Oramos para que as tensões familiares sejam dissipadas pela tua presença suave, transformando o nosso lar em um santuário de harmonia e de respeito recíproco. Suplicamos que o Senhor nos dê palavras de mansidão que acalmam a ira e gestos de carinho que curam as feridas causadas pela incompreensão humana. Pedimos que o Senhor proteja os nossos vínculos afetivos contra as investidas do inimigo que busca semear a discórdia, a inveja e o isolamento entre as pessoas que se amam. Desejamos ser instrumentos de tua paz, onde quer que estejamos, levando uma palavra de esperança aos aflitos e um sorriso de encorajamento aos que estão desanimados. Oramos por um coração generoso, que sabe dar sem esperar nada em troca, refletindo a generosidade infinita do Pai, que nos deu tudo em Cristo. Confiamos que o Senhor está restaurando laços rompidos e fortalecendo as amizades verdadeiras, preparando-nos para um tempo de comunhão profunda com nossos irmãos e familiares. Pai de luz, pedimos que a tua proteção nos guarde de todos os perigos que rondam a escuridão, visíveis ou invisíveis aos olhos humanos, durante as horas de repouso. Desejamos que os teus anjos guerreiros formem um cerco ao redor de nossa morada, impedindo a aproximação de qualquer influência maligna ou de pessoas mal intencionadas. Oramos para que o sangue de Jesus cubra a nossa mente, o nosso corpo e o nosso espírito, tornando-nos invisíveis aos planos do adversário que ruge como um leão. Suplicamos que o Senhor desfaça todas as armadilhas preparadas contra nós, transformando as maldições em bênçãos e os obstáculos em degraus para o nosso crescimento espiritual. Pedimos que o ambiente de nosso quarto seja saturado por tua paz, tornando-se um território sagrado onde o mal não encontra espaço para se manifestar. Desejamos dormir com a certeza de que estamos sob a sombra do Onipotente, o lugar mais seguro do universo, onde nenhum mal pode nos tocar ou nos assustar. Oramos para que a tua fidelidade seja o nosso escudo e a nossa proteção, garantindo que o terror noturno não nos atinja, nem a seta que voa de dia. Confiamos que o Senhor guarda a nossa saída e a nossa entrada, velando por nós com o zelo de um pai que nunca abandona os seus filhos amados. Senhor da providência, manifestamos nossa gratidão antecipada pelas portas que o Senhor abrirá no dia de amanhã em nossa vida profissional e financeira. Desejamos caminhar na certeza de que o Senhor é o nosso provedor e que nada nos faltará, enquanto buscamos em primeiro lugar o teu reino e a tua justiça. Oramos por ideias criativas e estratégias divinas que nos permitam prosperar mesmo em tempos de crise. Sendo nós fontes de bênção para os outros, suplicamos que o Senhor nos dê favor diante dos homens e autoridade espiritual para conquistarmos novos territórios e alcançarmos as metas que glorificam o teu nome. Pedimos que a nossa mão seja diligente e o nosso coração seja íntegro em todos os nossos negócios, refletindo a excelência do reino de Deus na terra. Desejamos que a escassez seja banida de nossa casa e que a abundância de ti transborde em nossa mesa e em nossas contas bancárias para o sustento de nossa família. Oramos por aqueles que estão em busca de uma oportunidade, pedindo que o Senhor direcione seus passos para o lugar onde serão valorizados e produtivos. Confiamos que o Senhor abre caminhos onde não há caminho, provendo o sustento diário com a mesma fidelidade com que alimenta as aves do céu e veste as flores do campo. Deus de toda a cura, suplicamos que o teu poder restaurador percorra cada célula de nosso corpo físico, enquanto repousamos na paz do teu Espírito Santo. Desejamos que a saúde divina seja a nossa herança, expulsando toda a enfermidade, toda a dor e todo o mau funcionamento orgânico que tente se instalar em nosso templo. Oramos por uma renovação biológica durante o sono, pedindo que o Senhor alinhe nossos hormônios, cure nossas inflamações e fortaleça o nosso sistema de defesa natural. Suplicamos que a tua luz penetre nos lugares onde a ciência dos homens não alcança, trazendo o milagre da restauração completa da visão, da audição e da mobilidade. Pedimos que o Senhor nos dê um sono reparador que regenere nossas energias e que limpe o nosso organismo de todas as toxinas acumuladas durante o dia.
Desejamos que a vitalidade de Ti se manifeste em nós amanhã cedo, permitindo que cumpramos nossa missão com disposição e alegria contagiantes. Oramos por aqueles que estão enfrentando diagnósticos difíceis, pedindo que o Senhor se revele como o médico dos médicos, operando o que é impossível aos olhos naturais. Confiamos que pelas Tuas feridas fomos sarados e que a saúde é a Tua vontade para os Teus filhos que confiam em Teu amor e em Teu poder infinito. Pai das luzes, buscamos a Tua direção divina para os projetos que estão sendo gestados em nosso coração e que desejamos realizar para a Tua glória. Desejamos que o Senhor valide os nossos planos e corrija o nosso rumo sempre que estivermos nos afastando do propósito original para o qual fomos criados. Oramos por uma visão clara do futuro, livre das névoas da dúvida e do pessimismo que tentam nos impedir de planejar com fé e esperança. Suplicamos que o Espírito Santo nos revele os passos práticos que devemos dar para concretizarmos os sonhos que o Senhor mesmo plantou em nós. Pedimos que o Senhor afaste as distrações e as futilidades que consomem o nosso tempo e a nossa energia, focando nossa mente no que é eterno. Desejamos ser produtivos e frutíferos, deixando um legado de fé e de amor que inspire as próximas gerações a buscarem a Tua face com a mesma intensidade. Oramos por sabedoria para lidar com os recursos que temos, multiplicando-os através de uma gestão prudente e guiada pela Tua inteligência suprema. Confiamos que o Senhor é o sócio majoritário de nossa vida e que, sob a Tua liderança, não há espaço para o fracasso ou para a frustração permanente. Senhor do tempo, pedimos que o Senhor organize a nossa agenda interna, trazendo paz ao nosso senso de urgência e ensinando-nos a viver um dia de cada vez com gratidão. Desejamos que a ansiedade pelo amanhã seja substituída pela confiança de que o Senhor já está lá, preparando cada detalhe da nossa jornada futura. Oramos para que o tempo de descanso não seja visto como perda, mas como um investimento espiritual necessário para a nossa saúde e para a nossa longevidade. Suplicamos que o Senhor nos ajude a discernir as estações da vida, sabendo quando é tempo de plantar e quando é tempo de colher com alegria o que foi semeado. Pedimos que a pressa do mundo não contamine o ritmo da nossa alma, permitindo que caminhemos passo a passo com o bom pastor pelas pastagens verdejantes da Tua graça. Desejamos ser pontuais em nossos compromissos, mas, acima de tudo, desejamos ser fiéis ao tempo que o Senhor reservou para a comunhão íntima e para a oração fervorosa. Oramos por aqueles que sentem que o tempo está passando e que nada aconteceu, pedindo que o Senhor traga o consolo de que a Tua promessa não tarda, mas chega no momento exato. Confiamos que o nosso relógio está sincronizado com o cronômetro do céu e que nada que nos pertence será entregue fora do tempo perfeito de Deus. Deus de misericórdia, rogamos por uma purificação constante em nossas palavras, para que de nossa boca saiam apenas expressões que edificam, confortam e glorificam o Teu nome. Desejamos que o Senhor coloque uma guarda em nossos lábios, impedindo que a fofoca, a crítica ou a murmuração encontrem espaço em nossa comunicação diária. Oramos para que as nossas conversas sejam temperadas com sal, trazendo luz e sabor aos que nos ouvem em casa, no trabalho ou nas redes sociais. Suplicamos que o Espírito Santo nos ajude a falar a verdade com amor, sem causar feridas desnecessárias e sem nos omitirmos diante da injustiça que vemos. Pedimos perdão pelas vezes em que usamos o dom da fala para ferir ou para reclamar das bênçãos que o Senhor tão generosamente nos concedeu ao longo da vida. Desejamos que a nossa oração noturna seja um perfume suave que sobe ao Teu trono, expressando o nosso amor e a nossa dependência total da Tua orientação. Oramos para que o silêncio desta noite nos ensine a ouvir mais a Tua voz e a falar menos as nossas próprias vontades egoístas e passageiras. Confiamos que as nossas palavras têm poder de vida e de morte, e por isso escolhemos profetizar bênçãos sobre nós, sobre nossa família e sobre o nosso futuro em Ti. Pai amado, pedimos que a Tua alegria seja a nossa marca registrada,
irradiando através de nós mesmos nos momentos de maior dificuldade ou de provação espiritual. Desejamos que o mundo veja em nosso rosto o reflexo de um Deus que é feliz e que deseja a felicidade plena para os seus filhos amados. Oramos para que a tristeza não consiga se enraizar em nosso coração, sendo expulsa pela lembrança constante de que somos cidadãos do céu e herdeiros de glória. Suplicamos que o Senhor cure os traumas que roubaram o nosso riso e que nos devolveram a capacidade de nos maravilharmos com as pequenas coisas da criação. Pedimos que a nossa satisfação esteja em Ti e não nas circunstâncias externas que mudam como as sombras da tarde ao longo do tempo. Desejamos ser conhecidos como um povo que canta em meio à tempestade e que sorri porque sabe que o sol da justiça brilhará com força amanhã. Oramos por aqueles que estão passando por vales de lágrimas, pedindo que o Espírito Santo seja o consolador que enxuga cada gota e traz o óleo da alegria. Confiamos que o Senhor transforma o nosso lamento em dança e a nossa veste de cinzas em um traje de festa para celebrarmos a vida que recebemos de Ti. Senhor da santidade, desejamos que a nossa mente seja protegida contra as influências corrompidas deste mundo que tentam desviar o nosso olhar do que é nobre e de boa fama. Pedimos que o Senhor filtre o que entra em nossa alma através dos olhos e ouvidos, guardando a nossa pureza em um tempo de tantas distrações e apelos carnais. Oramos para que a nossa consciência seja sensível à Tua voz, alertando-nos sempre que estivermos prestes a ultrapassar os limites da Tua vontade perfeita. Suplicamos que a nossa imaginação seja povoada por coisas que Te agradam, criando em nós um ambiente propício para a adoração e para a criatividade divina. Pedimos que o Senhor nos ajude a fugir das paixões da mocidade e a seguir a justiça, a fé, o amor e a paz com os que buscam o Senhor de coração puro. Desejamos que a nossa noite seja um período de consagração, onde o nosso espírito se fortalece na resistência contra o pecado e contra a conformidade com este século. Oramos por um caráter inabalável que não se dobra diante das ofertas do mal, mas que se mantém firme na rocha da Tua palavra inerrante e eterna. Confiamos que o Senhor é aquele que nos santifica por completo, preparando-nos para sermos a noiva sem mancha e sem ruga que aguarda o Teu retorno glorioso. Grande Deus e Pai, finalizamos esta parte da nossa intercessão, declarando a nossa fé na Tua capacidade de fazer infinitamente mais do que tudo o que pedimos ou pensamos. Desejamos que a nossa oração não seja baseada em nossas necessidades limitadas, mas na Tua abundância, que não conhece fronteiras nem impossibilidades técnicas ou humanas. Oramos para que o Senhor nos surpreenda positivamente no dia de amanhã, trazendo respostas que nem chegamos a articular, mas que o Senhor sabe que precisamos. Suplicamos que a Tua glória se manifeste em nossa vida de tal maneira que todos ao nosso redor reconheçam que o Senhor é Deus em Israel. Pedimos que o Senhor nos use como canais de milagres, de cura e de salvação para as pessoas que estão perdidas e sem esperança neste mundo tenebroso. Desejamos que a nossa vida seja um altar de adoração contínua, onde o fogo do Teu Espírito nunca se apaga, nem mesmo durante as horas de sono profundo. Oramos por um despertar cheio de vigor, de clareza mental e de uma vontade ardente de cumprir os Teus mandamentos com excelência e amor. Confiamos que o Senhor ouviu cada palavra e cada suspiro desta oração e que o céu já está se movendo para nos entregar a vitória que nos pertence por herança. Pai de infinita bondade, chegamos agora ao momento da entrega total, onde depositamos nosso corpo, nossa alma e nosso espírito sem reservas em Tuas mãos de amor. O silêncio da noite nos convida a abandonar as últimas defesas e a confiar que o Senhor assume o controle de tudo o que foge ao nosso alcance limitado. Desejamos que este ato de rendição seja o selo de uma confiança inabalável, permitindo que o nosso coração bata em uníssono com o Teu coração paternal enquanto mergulhamos no repouso. Oramos para que a nossa vontade se dissolva na Tua, encontrando a paz que só existe quando paramos de lutar com nossas próprias forças
e descansamos na soberania do Altíssimo. Declaramos que não há lugar mais seguro no universo do que o centro da tua vontade, e é nele que escolhemos habitar durante todas as horas desta madrugada. Suplicamos que a tua presença seja o nosso oxigênio espiritual, preenchendo cada espaço vazio e removendo qualquer resquício de autossuficiência que ainda tente nos enganar. Confiamos que o Senhor cuida de cada detalhe do nosso amanhã enquanto fechamos os olhos para o hoje, celebrando a liberdade de sermos cuidados pelo Criador de todas as coisas. Senhor da nossa guarda, imploramos que o teu olhar atento permaneça sobre nós e sobre todos os nossos familiares durante as horas mais profundas da madrugada. Desejamos que a tua luz seja a sentinela que afugenta as sombras e que traz segurança aos nossos corações, que agora se aquietam sob o teu cuidado. Oramos para que nenhum susto ou sobressalto interrompa a tranquilidade do nosso lar, pois o Senhor é a nossa muralha de fogo e o nosso escudo protetor. Suplicamos que os teus exércitos celestiais patrulhem os corredores de nossa casa e as fronteiras de nossa vizinhança, garantindo um ambiente de absoluta ordem e paz divina. Pedimos que a tua mão poderosa sustente a nossa respiração e o pulsar de nossa vida, renovando nossas energias vitais enquanto o mundo lá fora permanece em silêncio. Declaramos que a nossa confiança não está em trancas ou sistemas humanos, mas no nome do Senhor que fez o céu e a terra firme. Confiamos que o Senhor é o guarda que não dormita, zelando por nossa herança e por nossos sonhos com uma fidelidade que atravessa os séculos e alcança a nossa geração. Deus da paz mental, buscamos agora o silêncio interior necessário para escutarmos a tua voz suave, sussurrando promessas de vida eterna ao nosso espírito. Desejamos que todo o ruído das redes sociais, das notícias ruins e das cobranças externas seja silenciado pelo som das águas tranquilas que fluem do teu trono de graça. Oramos para que a nossa mente seja um lago calmo, refletindo apenas a beleza da tua santidade e a clareza dos teus propósitos eternos para nós. Suplicamos que a tua paz, que excede todo o entendimento conforme Filipenses capítulo 4, versículo 7, monte guarda sobre nossos pensamentos e sobre as emoções de nossa alma. Pedimos que o Senhor remova a confusão mental e a pressa que tenta nos roubar a percepção da tua presença constante ao nosso lado. Desejamos que este tempo de quietude seja o berço de grandes revelações e de uma intimidade que não precisa de palavras rebuscadas, mas apenas de um coração aberto. Confiamos que no silêncio da noite o Senhor fala mais alto, guiando-nos para as decisões acertadas e para o caminho da retidão que conduz à felicidade plena. Pai de toda a gratidão, encerramos este dia com a alma transbordando em louvor pelo teu cuidado minucioso que nos acompanhou em cada suspiro e em cada passo dado. Reconhecemos que se vencemos os desafios de hoje, foi porque a tua misericórdia nos sustentou e a tua graça nos capacitou para a batalha. Desejamos que a gratidão seja o perfume que exala de nossa oração, subindo ao céu como um incenso suave que alegra o teu coração de Pai amoroso. Oramos para que a nossa memória seja inundada pelas lembranças das tuas bondades, fazendo-nos esquecer as dores passageiras e focar nas vitórias eternas conquistadas. Suplicamos que o Senhor aceite o nosso muito obrigado silencioso, expresso na calma do nosso olhar e na leveza do nosso espírito, que agora se prepara para dormir. Pedimos que a semente da gratidão frutifique em nós, tornando-nos pessoas mais generosas, mais alegres e mais cientes da abundância que o Senhor derrama sobre nós diariamente. Confiamos que um coração grato é a chave que abre as portas para milagres ainda maiores no amanhecer que se aproxima com a tua bênção especial. Senhor do descanso, pedimos que a restauração física e espiritual alcance cada fibra do nosso ser, enquanto o sono profundo nos envolve com sua doçura. Desejamos que o cansaço dos músculos e o esgotamento dos nervos sejam substituídos por uma vitalidade sobrenatural que brota diretamente da tua fonte de vida. Oramos para que o nosso espírito permaneça ligado ao teu,
mesmo enquanto a nossa consciência humana repousa na passividade do sono reparador. Suplicamos que o Senhor cure o cansaço da nossa alma, aquele que muitas vezes não passa apenas com o dormir, mas que exige o teu toque divino e restaurador. Pedimos que a noite seja um período de reconstrução celular e emocional, eliminando as toxinas do medo e fortalecendo as defesas da nossa fé inabalável. Desejamos acordar com uma disposição renovada, sentindo que o peso do mundo foi retirado de nossos ombros pela tua mão misericordiosa e forte. Confiamos que o descanso é um presente teu para os teus amados, e por isso o recebemos com alegria e com a certeza de que amanhã teremos forças dobradas para vencer. Deus que cura o coração, voltamos nossa atenção para as feridas emocionais que ainda tentam latejar no silêncio da noite, pedindo o teu bálsamo milagroso. Desejamos que o Senhor visite as salas trancadas da nossa alma, levando luz onde há sombra e cura onde há cicatrizes que insistem em doer novamente. Oramos para que toda a decepção com pessoas, toda a frustração com projetos e todo o luto por perdas sejam transformados em uma esperança viva. Suplicamos que o teu amor seja um unguento que suaviza o nosso interior, devolvendo-nos a capacidade de confiar, de sonhar e de amar intensamente outra vez. Pedimos que o Senhor remova o espinho da amargura e a pedra do ressentimento, deixando o nosso solo emocional fértil para as sementes da tua alegria constante. Desejamos que a nossa noite seja um processo de cirurgia espiritual, onde o grande médico remove o que é ruim e implanta um coração novo, cheio de paz e de coragem. Confiamos que o Senhor é aquele que sara os quebrantados de coração e que pensa as suas feridas com o carinho de quem nos conhece desde o ventre materno. Pai das profecias, declaramos sobre a nossa vida e sobre a nossa família uma vitória retumbante no dia de amanhã e em todas as semanas que estão por vir. Desejamos profetizar que o sol da justiça nascerá trazendo cura em suas asas e que a nossa jornada será marcada por conquistas que glorificam o teu nome. Oramos para que a nossa boca se abra apenas para declarar o que o Senhor diz a nosso respeito, que somos mais que vencedores em Cristo Jesus. Suplicamos que a unção de superação repouse sobre nós agora, capacitando-nos a transpor barreiras que antes pareciam intransponíveis aos nossos olhos limitados. Pedimos que a abundância de Ti se manifeste em nossa casa, em nosso trabalho e em nossa saúde, tornando-nos testemunhos vivos do Teu poder transformador na terra. Desejamos caminhar na certeza de que o melhor de Deus ainda está por vir e que o próximo dia será o palco de um novo milagre extraordinário. Confiamos que a nossa palavra tem autoridade espiritual, porque está fundamentada na Tua promessa inerrante, que nunca volta atrás e que sempre se cumpre. Senhor das promessas, meditamos agora no Salmo capítulo 23, versículo 4, que nos assegura que mesmo andando pelo vale da sombra da morte, não temeremos mal algum. Desejamos que esta verdade absoluta penetre em nosso subconsciente, banindo todo o pavor da escuridão e toda a ansiedade em relação ao que não podemos ver no momento. Oramos para que a Tua vara e o Teu cajado nos consolem, guiando-nos com firmeza e protegendo-nos contra qualquer ataque do inimigo de nossas almas. Suplicamos que o Senhor prepare uma mesa diante de nós na presença dos nossos adversários, ungindo a nossa cabeça com óleo e fazendo o nosso cálice transbordar. Pedimos que a bondade e a misericórdia nos sigam todos os dias de nossa vida, como sombras fiéis que nunca nos abandonam por onde quer que caminhemos. Desejamos habitar na casa do Senhor por longos dias, sentindo que a nossa morada terrena é apenas uma extensão do Teu reino de luz e de eterna proteção. Confiamos que o Senhor é o bom pastor, que dá a vida pelas suas ovelhas e que nos conduz a pastos verdejantes e a águas de descanso e de refrigério. Deus eterno e fiel, entregamos a Ti as nossas preocupações com o futuro, sabendo que o amanhã pertence exclusivamente ao Teu domínio e à Tua sabedoria infinita. Desejamos libertar o controle que tentamos exercer sobre as circunstâncias, reconhecendo que a ansiedade não pode acrescentar um único côvado
à nossa estatura ou tempo à nossa vida. Oramos para que a confiança em tua providência seja o nosso porto seguro, permitindo-nos dormir sem o peso de tentar resolver problemas que só o Senhor pode solucionar. Suplicamos que o Espírito Santo nos dê o dom da paciência para esperarmos o tempo perfeito de Deus, que nunca chega tarde e que sempre traz o melhor para nós. Pedimos que a nossa fé seja renovada nesta noite, tornando-se tão sólida quanto a rocha e tão brilhante quanto a luz da manhã que logo virá. Desejamos viver o hoje com plenitude e o amanhã com expectativa, sabendo que em todas as coisas somos guardados por um amor que nunca falha e que nunca nos abandona. Confiamos que o Senhor já escreveu o roteiro da nossa vitória e que nós somos os protagonistas de uma história de sucesso escrita pelo próprio Deus da glória. Amado Pai, encerramos esta oração com o coração em paz e a mente focada na Tua grandeza, declarando que o Senhor é o nosso Rei e o nosso Salvador eterno. Desejamos que a bênção do Deus Todo-Poderoso, do Pai, do Filho e do Espírito Santo, repouse sobre cada pessoa que se uniu a nós neste momento de fé e de entrega. Oramos para que esta noite seja o divisor de águas entre o cansaço e o renovo, entre a dúvida e a certeza absoluta de que Deus acredita em nosso potencial. Suplicamos que a Tua glória nos envolva como um abraço caloroso, protegendo-nos durante o sono e preparando-nos para um despertar triunfante e cheio de luz divina. Pedimos que a paz do Senhor Jesus Cristo esteja com todos nós, agora e para todo o sempre, selando este tempo de comunhão com o Camém mais profundo de nossas almas. Desejamos que cada promessa aqui liberada se materialize em nossa realidade física, transformando nossas vidas em um reflexo da Tua bondade infinita. Confiamos que o Senhor ouviu o nosso clamor e que a sua resposta já está a caminho, trazendo alegria e restauração completa para todos os que esperam em Ti. Se esta oração tocou o seu coração e trouxe paz à sua alma, não guarde essa bênção apenas para você. Convidamos você a assistir ao nosso próximo vídeo, onde continuaremos buscando a face de Deus juntos. Inscreva-se no canal para não perder nenhum momento de conexão com o alto e deixe o seu amém nos comentários, como um selo da sua fé nesta noite. Compartilhe esta oração com alguém que precisa de um renovo e de um abraço espiritual agora mesmo. Que a luz de Deus ilumine o seu descanso e que o seu despertar seja glorioso. Fiquem na paz do Senhor Jesus.